A transmissão está começando. Todos os participantes estão no modo somente escuta. Boa tarde, pessoal. Meu nome é Bruno, sou da consultoria de segmentos da TOTVS e vamos iniciar em instantes mais um evento Responde hoje da ECF 2022, em parceria com a linha de produtos da TOTVS Logix, tá bom? Eu vou dar mais alguns minutos para vocês entrarem. Antes disso, eu quero passar alguns recados, tá bom? Esse evento, o webinar, vai ficar gravado no nosso canal TOTVS Soluções, tá bom? E também as dúvidas vocês podem enviar para o e-mail evento.responde@tots.com.br. Vou deixar aqui no bate-papo também o link para vocês. Bom, pessoal, acho que já deu um tempo. Vou me apresentar novamente. Eu sou o Bruno, da consultoria de segmentos da TOTVS. Sejam bem-vindos a mais um TOTVS Responde, hoje da ECF 2022, da linha, em parceria com a linha Logix, tá? Eu vou passar alguns recados, tá? Vou repetir alguns recados. Esse webinar vai ficar gravado no nosso portal do TOTVS Responde, tá? Em nosso espaço de legislação. Já deixei o link aqui no bate-papo, deixo novamente. Vai ficar gravado também o nosso vídeo webinar também no nosso canal do YouTube TOTVS Soluções, tá certo? E as dúvidas vocês podem enviar para o e-mail evento.responde@tots.com.br, tá certo? Só vou pedir um feedback de vocês se estão me ouvindo bem. Vocês podem colocar aqui no, na caixa de perguntas, tá? E todas as dúvidas de vocês, vocês podem colocar também aqui nessa caixa de perguntas, tá? Ok. Os documentos, né? A minha apresentação e a apresentação da linha de produto da Logix. Estão aqui no campo aqui de documentos, vocês podem baixar, tá? A apresentação está em PDF, tá? Vocês podem baixar essas duas apresentações, né? E o restante do material vai estar disponível lá depois no portal do TOTVS Responde, tá? Iniciando aqui
Só vou verificar tudo certo. Iniciando o evento com relação à ICF, né? A ICF, esse ano de 2022, não tivemos muitas alterações, tá? Eu sou o Bruno, sou da consultoria de segmentos da TOTVS, sou graduado em ciências contábeis e pós-graduado em gestão financeira, tá? Vamos passar, né? Vamos dar uma pincelada aqui com relação ao conceito de ICF, né? Bem básico mesmo, tá? Depois, as novidades para 2022, que não tivemos tantas novidades, tá? Para 2022. E após esse overview de conceito, a gente vai tirar algumas dúvidas, né? Na verdade, a linha Logix vai apresentar para vocês a geração da ICF dentro da linha Logix, né? Tirar essas dúvidas, ao final da apresentação, vocês podem mandar suas perguntas aqui na caixa de perguntas também, bom? Falando sobre o conceito da ICF, a gente não pode deixar de falar, né, do Sistema Público de Escrituração Digital, o SPED, né, que foi instituído lá em 2007, né, pelo Decreto 6.022. Das normas publicadas mais atuais, nós temos o Manual de Orientação do Layout 8 da ICF, né, referente ao ano-calendário agora de 2021, tá? Então, essa foi a alteração que tivemos, as normas publicadas, e uma mais antiga, mas que teve uma alteração relevante com relação à ICF, foi a última instrução normativa 2004 e 2021, que trouxe alguns regramentos aí, né? E falando do projeto SPED, o projeto SPED ele visa promover a integração com o fisco, né? Então, a Receita Federal buscou essa digitalização, né? Por meio de para fiscalizar, né, e ter essas informações, né? Ela buscou também centralizar essas informações para ela, né, num único órgão fiscalizador e também ter rapidez nesse acesso às informações. Então, nada melhor do que ser digital, né? Então, por isso, projeto SPED. Projeto SPED, né, ele não visa, ele visa facilitar, né, a vida mais do órgão fiscalizador do que do contribuinte, né? A gente já tem ideia sobre isso, né? O objetivo da ICF, né, ela veio para substituir quem não fez, né, quem está fazendo, né, recentemente a ICF, não tem noção de como ela era entregue anteriormente, né? Ela era entregue pela DIPJ, né, a declaração de imposto de renda da pessoa jurídica. Né? Ela era feita de uma forma manual, né? Então hoje já é feita pela ICF de forma eletrônica, né? E a ICF veio substituir mesmo a DIPJ nesse caso, tá? A partir do ano-calendário de 2014. Na ICF, as empresas, né? Uma das inovações da ICF são que para as empresas que são obrigadas à entrega, ela deve recuperar os saldos da conta da ECD para preenchimento inicial da ICF, tá? O mesmo vale para quem também, contribuinte que entrega a ICF anterior, também tem que, né, tem que gerar esse saldo dessa ICF anterior na ICF atual, tá bom? Com relação ao LALUR, né, o LALUR nada mais é que o Livro de Apuração do Lucro Real, tá? Ele está dentro da ICF, né? Ele tem como finalidade ajustar os demonstrativos contábeis à declaração do imposto de renda da pessoa jurídica, tá? Para apurar o lucro líquido do período, tá bom? Dentro do LALUR, né, nós temos o ELAX e o ELALUR, que são os livros eletrônicos da contribuição, livro de apuração da contribuição social, o ELAX, e do imposto de renda, tá? Que é o ELALUR, tá bom? Vai substituir também, o ELAX e o ELALUR também está substituindo a versão manual. Dentro do LALUR também temos a parte A, que são as adições e exclusões, tá, os ajustes, né? E a parte B, que são os controles, né, dos registros, como, por exemplo, os prejuízos fiscais, tá bom? A obrigatoriedade de entrega da ICF, ela é para todas as empresas, né? Sejam elas o regime de tributação que for, mas tem algumas exceções, tá? Que são as empresas do Simples Nacional, tá? Os órgãos públicos, tá? E as empresas, e as pessoas, as PJs que não tenham oferido qualquer, que não tenham efetuado qualquer atividade operacional. Aí só
ter um cuidado, né? Se houve alguma movimentação dentro dessa empresa, dentro do ano, né, ela vai ser obrigada a entregar a ECF, tá? Por mínimo, o mínimo de operação que seja, ela será obrigada a entregar a ECF. O prazo de entrega, né, como todos sabem, já foi alterado, tá? A Receita, ela prorrogou esse prazo. Então, hoje, através dessa IN que eu mencionei abaixo, então hoje é o último dia útil no mês de agosto para entrega, né? Então, esse ano de 2022, para quem for entregar o ano calendário de 2021, é lá o último dia de agosto, tá? Último dia útil de agosto. Situação especial. Situação especial é no, para é, continua a mesma situação no caso de você entregar a partir de maio, né? O prazo é até o último dia útil do terceiro mês subsequente, a data dessa situação especial. Se a situação especial ocorreu de janeiro a abril, ela prorrogou também, então é o último dia útil de agosto também, tá bom? Penalidades dentro do DCF, tá? Tem diferenças. As penalidades que eu vou mostrar aqui é do presumido e também do arbitrado. A multa é de 0,5% do valor da receita bruta para quem não apresentar, para quem apresentar fora dos padrões, né, que são requisitados pela ECF, né? Multa de 5% limitada a 1% da receita bruta para quem prestar informação errada ou omitir informação, né, dentro da DCF. E um adicional de 0,02% quando é entregue em atraso, né, por dia de atraso. Né, tem essa multa também de 0,2%. E como entregam por SPED, tem um desconto, né, uma redução dessas multas, né? A metade quando a obrigação for cumprida após o prazo, mas antes de ter alguma autuação, né, por parte da Receita, e de 75% se for cumprida, né, no prazo intimado, quando a empresa já for intimada. No lucro real, tá? As penalidades elas variam, né? É de 0,25% por mês calendário, fração do lucro líquido da IRPJ ou da contribuição e da contribuição social, tá? No período que se refere à escrituração. Também tem o limite aí, o limite de 10%, né? E também tem uma limitação na multa, né? Que está demonstrado aqui, né? E redução conforme a entrega do prazo. Se você entregar até 30 dias, tem uma redução de 90, 60, até 60 dias, 75 e assim por diante. Também tem uma penalidade de 3%, né, que não pode ser inferior a R$ 100, né, do valor omitido, inexato ou incorreto. Lembrando que o prazo de retificação dentro da SF é de 5 anos, tá bom? É contado a partir da data de entrega, então continua sendo de 5 anos o prazo da retificação da ECF. Só que o contribuinte precisa ter algumas atenções com relação a lançamentos extemporâneos, né? No caso, se entregar uma, a, se a empresa ela entregar a retificadora alterando os valores, tá, da apuração do IRPJ e da contribuição social, ela vai ter que retificar a DCTF fiscal, que a gente chama, né? Então, precisa ter muita atenção nesse caso. O mesmo vale, né, para quando há substituição da ECD, que altera as contas que são recuperadas dentro da ECF. Se vai alterar esses saldos, também vai ter que alterar dentro da ECF. Por fim, vai ter que retificar também a ECF. A assinatura digital, né, ela vai ser entregue, né, pelo certificado digital, a ECF. Tem que ter um responsável. Um contador e um responsável pelo ECF, tá? O modelo do certificado digital é diferente, ele vai poder entregar com o modelo A1 ou A3, tá? O SNPJ, né? Com o SNPJ. E temos uma novidade esse ano que eu vou contar mais à frente com relação à assinatura digital. Bom, aqui são os blocos da ECF, né? Vou passar resumidamente, que é o bloco zero, a abertura da dentro do bloco DCF, o C, que é a recuperação do ECD, o E, que é as informações da ECF anterior, o J, do plano de contas,
O K, que é o saldo das contas contábeis. O R, que é o do lucro líquido, né, lucro real. O M, que é especificamente do Elalur e do Elax, também para o lucro real. O N, que é o cálculo do IRPJ e da contribuição social. O P, que é exclusivo para as empresas do lucro presumido. O Q, o demonstrativo do livro caixa. O bloco T, que é também exclusivo para empresas do lucro arbitrado. O U, das imunes isentas. O V, VERX. O W, relatório país a país. O X e o Y, informações econômicas e informações gerais da pessoa jurídica. E o 9, que é o encerramento da SF. Com relação à recuperação da SCD dentro da SF, é o que eu disse anteriormente, né? A recuperação para a SF no lucro real são todas as empresas, tá? Tem que recuperar SCD dentro da SF e empresas que são do presumido, isentas, né? E que são obrigadas a entregar SCD também tem que recuperar SCD dentro da SF. Então, a recuperação é obrigatória. As novidades para 2022, né? As alterações que nós tivemos aqui, na verdade, é o layout 8, né? O layout 8, a assinatura com certificado em nuvem. Então, agora a Receita ela permite você assinar a ECF com certificado em nuvem. Ela também trouxe alguns ajustes de funcionalidade do validador, né? Isso ocorre já em outros layouts, né? E regras de validação para o registro X350 de participações exterior. E nós, da consultoria de segmentos da TOTVS, nós disponibilizamos uma página DCF de 2022. Então, lá tem todo o conteúdo sobre a obrigação. Temos também um podcast, né, sobre o resumo da página e informações de todas as linhas de produtos, inclusive, né, um tutorial da linha Logix, tá bom? Então, vocês podem acessar lá através desse QR Code. E vocês têm todos os dados lá e todas as novidades dentro da ECF. Como novidade, em breve nós teremos, disponibilizaremos também lá na página da ECF, tá? Até a segunda rodada do Logix, nós teremos um layout, o layout 8, tá? O manual do layout 8, né? Com todos os blocos aqui, todos os registros, blocos e registros da ECF, tá? Em Excel, separados por vias de planilha, tabelas e por segmentação de dados, tá bom? Então vai ser disponibilizado até essa segunda rodada. Acredito que até em agosto, né? A gente já disponibilize lá na página para vocês terem mais essa comodidade de acesso dentro do manual. Não vai precisar ficar pesquisando, é só clicar no registro e já vai entrar dentro do registro e ver pesquisar o registro que deseja. Então, é um grande ganho, né? É uma novidade da consultoria da TOTVS aqui para vocês, tá bom? E não poderia deixar de falar do nosso espaço de graduação. É onde está tudo que eu mencionei, né? Que desse material da página DCF está aqui dentro do espaço. Nós temos conteúdos trabalhista, tributário, previdenciário. Também estamos iniciando também a parte contábil, tá? Então, é um canal direto entre a TOTVS e o cliente, né? É um conteúdo totalmente gratuito, é um portal totalmente gratuito. Temos esse link e o QR Code para acesso, tá? Não é propaganda de venda, é gratuito, tá, gente? Então, pode entrar, acessar à vontade que tem muito conteúdo. Eu vou fazer uma demonstração para vocês do nosso espaço, tá? Nosso espaço, ele aqui na homepage aqui, ele tem essa cara, tá? Basicamente aqui temos algumas novidades. Para quem não conhece, né, nós temos o nosso calendário, tá? Nessa opção de calendário aqui dentro do espaço de visualização, na verdade, é a parte a página do portal onde temos mais acesso, porque é muito utilizado, né? Aqui nós temos os vencimentos das obrigações acessórias e principais de todos os tributos, né, da esfera estadual, federal e municipal, tá? Então aqui vocês conseguem fazer essa pesquisa.
Vocês conseguem filtrar por área fiscal, contábil, RH, saúde. Se for esfera estadual, você consegue filtrar por CNAE dentro do estado. Então, você além disso, você consegue clicar dentro da obrigação e ver, né, a obrigação, a data que ela vai vencer, o histórico e até a fundamentação legal. Então, é muito legal, tá, gente? E vocês conseguem também importar para a agenda Google de vocês. Ou seja, se vocês tiverem e-mail do Google, do Gmail, vocês conseguem ficarem atualizados com esse calendário. Porque esse calendário é atualizado diariamente, gente. Então, vocês cadastrando aqui o Gmail de vocês na agenda Google, vai receber as atualizações, né? Então, quando tiver um vencimento, você vai configurar a sua notificação e vai aparecer lá para você a notificação desse vencimento, tá bom? Se quiser fazer download em PDF também, fica à vontade, nós temos essa opção aqui, tá bom? Então, o calendário é muito legal, tá, gente? Pode acessar. Nós temos também conteúdo do calendário aqui, as obrigações acessórias e principais das 27 capitais, tá bom? O municipal aqui são as 27 capitais, tá? Temos o nosso portfólio de obrigações fiscais, né? Então, se um cliente ou um potencial cliente quiser também consultar qual linha de produto da TOTVS atende à obrigação, à sua obrigação, a obrigação que você tem que atender, né? Você tem que prestar. Você consegue consultar aqui no nosso mapa de obrigações aqui do portfólio. Então, cada bolinha representa uma linha de produto. Você consegue filtrar para o estado que você está situado, né? E consegue verificar essas obrigações, né? E ver qual linha de produto da TOTVS atende a essa obrigação. Nossa parte de atualizações legais. Bem legal isso aqui também, gente. Também é gratuito, tá? Acesso liberado aqui para vocês. Essas atualizações legais, nós temos uma parceria com a IOB. Do que se trata? É tudo que saiu no Diário Oficial da União, dos estados e dos municípios. Então, tudo que se refere à área trabalhista, previdenciária e tributária aparece aqui no Diário Oficial, que é nessas atualizações legais, que é um resumo do Diário Oficial de municípios, estados e União aqui. Tá? Você consegue filtrar por título e também por data, tá bom? Um conteúdo bem bacana também e aberto para todos vocês. Aqui nós temos a nossa página, o nosso TOTVS Responde, tá? Ela está na página principal aqui nessa opção aqui, TOTVS Responde. No TOTVS Responde é onde consta a inscrição dos eventos, né? Dos nossos eventos do TOTVS Responde, nossos webinars, né? Então, esse mês nós temos mais alguns eventos da ESF, tá? Vamos ter uma novidade que eu vou apresentar para vocês, que é o nosso classificador fiscal. Vamos ter um evento agora, dia 7, tá bom? Amanhã, vocês podem se inscrever, vai ser um conteúdo bem bacana. Em julho também teremos a portaria 671 voltado para o pessoal do RH, né? Em relação ao ponto eletrônico. Em agosto também teremos a segunda rodada da ESF. Se vocês já desejarem, pode se inscrever também. Já temos aqui o link para inscrição. Tá bom? Basicamente era isso do espaço de legislação. Agora eu vou apresentar para vocês a nossa novidade, que é o nosso classificador fiscal, né? Como público, a maioria de vocês é um público da área fiscal, né? Da área contábil e fiscal. Nada mais justo, né? Mostrar para vocês essa nossa novidade, né? Essa é a nossa nosso classificador fiscal. Vai Busca Legal, uma parceria que nós temos com a Busca Legal, tá? Ele é uma ferramenta de planejamento tributário, tá? Essa sim é uma ferramenta paga, mas ela tem muitos benefícios, principalmente com relação à busca na legislação. Então, ela é através de um formato chatbot, onde ela vai perguntando o nome do produto que você quer pesquisar, né? E fazendo todas as perguntas, né, de uma forma intuitiva, né, a finalidade do produto que você vai vender, qual é o perfil do remetente, o perfil do destinatário. Aí ela vai te trazer um relatório fiscal,
né, que vai mostrar o CFOP, o CST, a tributação, né, a alíquota, né, e a fundamentação legal de tudo, de todo esse do todo toda a tributação desse produto, né, para você conseguir, né, fazer um mapeamento, né, adequado, né, e correto, né, para é uma ferramenta para você ganhar produtividade em seu setor tributário, porque você não vai precisar pesquisar de um produto. Exemplo, quando você vai pesquisar sobre um produto, para você pesquisar a legislação de um imposto, né, você demora no mínimo uma meia hora para pesquisar nas consultorias tradicionais. Aqui no chatbot, ele vai te trazer em 2 minutos de todos os impostos que englobam esse produto na hora da venda, né, o que engloba a nota fiscal de venda desse produto. Então, você vai ter um ganho de produtividade tremendo com o nosso classificador fiscal, tá? Vamos ter a demonstração amanhã, tá? Nesse nosso webinar do classificador fiscal. Vocês podem acessar gratuitamente, tá? E se inscrevendo, vocês têm, criando uma conta grátis, vocês têm uma simulação de 5 produtos grátis, tá? Vocês podem fazer esse acesso. Então, ainda nós damos essa opção justamente porque nós confiamos na nossa ferramenta, tá? Então, mesmo se você utilizar a ferramenta apenas para ganho de produtividade, vai ser uma tremenda ferramenta. Por quê? Porque mesmo que você verifique a legislação depois, você já vai ter um retorno, né, dessas fundamentações legais que englobam esse produto. Então, é muito voltado para empresas que trabalham com comércio, atacadista, né, empresas até de supermercado também. Então, para todas essas empresas que trabalham com comércio, que trabalham com muitas mercadorias, essa ferramenta é voltada para vocês, tá bom? E também, de acordo com o evento, vamos ter algumas novidades e vocês podem também fazer essa participar desse evento, certo? Mais uma coisa que eu queria apresentar para vocês é que vocês. Na verdade, era isso que eu queria apresentar do classificador, tá, gente? Vamos ter esse evento amanhã, tá? Qualquer dúvida, pode mandar um e-mail no evento.responde@tots.com.br, tá? Na verdade, era isso que eu queria passar para vocês. Eu vou passar a apresentação para a Elaine, que vai passar todos os detalhes para a geração da ECF na linha Logix, tá? E qualquer dúvida, vocês podem mandar aqui para a gente no nosso campo de perguntas, tá bom? Elaine, eu vou passar aqui para você, só um minuto, tá bom? Tá bom, Bruno. Boa tarde a todos. Eu sou a Elaine, eu trabalho na linha de Logix, no atendimento da parte da controladoria, né, e financeiro. E hoje a gente vai passar basicamente o que o ECF dentro do Logix, né? Como o Bruno comentou ali no começo, só deixa eu abrir aqui. Isso. Como o Bruno comentou ali no começo, né, não tivemos alteração em relação à entrega do ano passado. A única alteração foi mesmo a modificação da versão, né, do layout para esse ano, que o ECF exigiu, né, ele mudou para o layout 8, com as informações de 2021. Então, para pré-requisitos para geração dentro do Logix, né? O ECD tem que estar entregue e o ambiente tem que estar atualizado com o layout 8, conforme o que foi disponibilizado já lá no portal também. Eu botei o link aqui para ficar mais fácil. Então, a única alteração que a gente fez para esse ano foi no registro 00, né, que é a parte da abertura mesmo, que o campo do código da versão ficou sendo o 0008. Então, como eu falei, né, não houveram alterações, somente a versão mesmo, então o processo é o mesmo do ano anterior. Então, essa é a tela do CON 10239, que é o cockpit de todas as informações referentes ao ECF. Tudo para geração do arquivo está nessa tela.
Basicamente, ali, né, o começo, a importação das tabelas dinâmica, cadastro do bloco zero, o J, para todo mundo, né, e depois tem as particularidades conforme a tributação, para lucro real, presumido. Eu também separei aqui, porque gera bastante dúvida, quais os blocos que são gerados pelo Logix, né? E quais são recuperados e quais tem que informar no PVA. Hoje, atualmente, é isso que a gente tem aqui, tá? A abertura ali é o bloco zero, como eu mostrei na tela anterior. O bloco C são as informações recuperadas da ECD, o bloco E da SF anterior. O J é o plano de contas e mapeamento, né? É a opção do cadastro do bloco J, ali do CON 10239. O bloco K são os saldos das contas contábeis, né? Basicamente é a mesma coisa do SPED do SPED, né? Só que em vez de lá é o bloco I e aqui é o bloco K. Daí tem ali o lucro real, que também tem a opção do cadastro. O bloco M tem que ser informado pelo PVA, diretamente no PVA, o M e o N. O bloco P também, para o lucro presumido, tem o cadastro, dentro do CON 10239. E o lucro arbitrado tem que ser informado diretamente no PVA. Imunes e isentas, a gente tem o cadastro do bloco U. E o bloco X, Y. Deve ser informado diretamente no PVA, o Logix não faz essa geração. E o encerramento, que é o bloco 9, né, é gerado automaticamente pelo sistema. Eu separei aqui também o link, novamente eu botei o link da atualização feita para atender o pacote do layout 8, né? E os artigos. Aqui que são os erros que mais frequentes ou dúvidas que a gente pega no ECF. Da parte do Logix, seria apenas isso, porque, como, né, a gente comentou ali no começo, não teve nenhuma alteração de produto para esse ano. Agora eu vou abrir para as perguntas. Quem tiver alguma dúvida, pode digitar ali que a gente tá verificando, né? A Samantha tá apoiando na parte ali do. Das dúvidas. Lembrando, pessoal, que pode também ser, pode enviar as dúvidas aqui no Webinar, e quem não tiver tempo, né, precisar sair, pode também enviar através do e-mail que eu passei, né, aqui no bate-papo, evento.responde@tots.com.br. Eu não estou conseguindo visualizar as perguntas ali, não sei se teve alguma. Teve uma pergunta aqui do Claudiego. Alguma previsão do Elalur e do Elax ser gerados pelo sistema? Não que eu saiba, tá? Daí teria que ver com a equipe de produto mesmo, mas não temos nenhuma previsão, não tem nenhuma, não passada para o suporte, tá, Claudiego? Mas a gente pode dar uma olhadinha nisso também. Ok. Pessoal, pode mandar suas dúvidas aqui, tá bom? Fiquem à vontade. Lembrando que esse webinar vai ficar gravado, né, no nosso canal também, no YouTube, Totos Soluções, tá? Vou deixar o link aqui para vocês, tá bom? Aqui tem mais uma. O Claudiego também perguntou se já terminou, né? Sim, Claudiego, como a gente falou, né? Esse ano, como não houveram modificações, a gente sempre apresenta no evento o que foi feito de novo, né? Para atender à obrigação. Obrigado.
Lembrando, gente, que também o tutorial para a geração da SF, da linha Logix, consta também na nossa página da SF, lá no portal do Espaço de Utilização, tá bom? É, nós temos o passo a passo de todas as linhas de produtos da TOTVS. Eu vi que o Claudiego acho que levantou a mão. Você tem mais alguma dúvida, Claudiego? Pode mandar aqui para a gente, tá, pessoal? A gente tem mais um tempinho para atender a vocês aqui. Lembrando que a segunda rodada da SF, na fase final de entrega, né, em agosto, teremos em agosto, no começo de agosto, teremos a segunda rodada do evento Responde da SF. Vamos dar mais alguns minutinhos, Elaine, só para o pessoal, né? Se quem quiser formular uma pergunta e for muito extensa, pode mandar aqui no chat, aqui no campo de perguntas, que a gente aguarda aqui o questionamento de vocês, tá bom? Temos mais alguns minutos. Claudiego tem uma pergunta. Para o lucro real, o Logix não gera os valores para o método de estoque? Ele tem um cadastro lá no bloco L, ali com... Deixa eu mostrar aqui. O método de estoque e avaliação é cadastrado aqui, tá? No método de avaliação do estoque. A gente não traz essa informação automaticamente, se foi a pergunta dele, tá? E cadastrado conforme a necessidade de cada cliente. Perfeito. Temos mais algum questionamento, pessoal? Lembrando, gente, que esse material ele está aqui, tá anexado, a apresentação tanto da Elaine quanto a minha, está aqui a apresentação em PDF, tá? As duas apresentações estão aqui, tá bom? Só para lembrar, o evento Responde ele tem essa intenção mesmo, tá? Apresentar a parte conceitual, né? E a parte das dúvidas de vocês com relação à geração, né? Da SF dentro de cada linha de produto, né? Por isso que separamos essa webinar por linha de produto, tá? Justamente por isso, para vocês que são clientes nossos de cada linha de produto, para tirar essas dúvidas, tá? Com relação à geração da SF.
O Claudio Diego fez uma outra pergunta aqui, o Elaine. A composição do custo também não é gerado. Onde temos essa informação dentro do Logix? Dentro do Logix, eu acho que seria no módulo de manufatura, tá? Mas o cadastro, aí teria que ver, né? Necessariamente não é minha área ali, mas o cadastro a gente faz aqui nessa opção de baixo, tá? Para entregar para o CF, é um cadastro aqui dentro de composição de custos mesmo. Mas eu acho que essa informação talvez tu consiga extrair de algum relatório de manufatura lá que controla a parte de custos e estoque, né? Temos mais alguma dúvida, gente? O Claudio Diego, ele respondeu, na verdade, fez uma outra pergunta: seria importante saber onde buscar essa informação, se possível depois verificar e me responder. Fico no aguardo. Claudio Diego, eu peço para que seja aberto um ticket para a gente verificar isso, tá? Para ver se a gente tem de onde pegar essas informações, porque, como eu disse, né, daí envolve a parte de manufatura também. Aí a gente tem que ver que relatório pode ser utilizado e se tem um relatório que pode ser utilizado para isso. Perfeito. Bom, eu acho que nós não temos mais dúvidas, né, com relação aos participantes. Pessoal, se vocês tiverem alguma dúvida com relação à geração da SF, pode mandar um e-mail aqui para o evento.responde@tots.com.br, tá bom? Acho que não houve mais manifestações e quero agradecer a apresentação aqui da Elaine, tá bom? Com relação à linha Logix, tá? Agradecer a parceria de vocês, o apoio de vocês e também a audiência, gente. É muito importante todo mundo participar, né? Porque geral o Responde justamente tem essa intenção, né? Fazer uma apresentação rápida, né? Para depois tirar as dúvidas de vocês com relação à geração dentro da SF, né? Aí, por isso que nós pedimos a participação de todos vocês, tá bom? Mas qualquer dúvida, vocês podem entrar, mandar esse e-mail, né? Ou mandar um e-mail para o evento responde@tots.com.br, e o nosso material vai estar disponível também no nosso portal, tá? No nosso portal do Tots Responde, onde vocês fazem a inscrição para os nossos eventos. Também estará gravado o material, o vídeo e também o relatório de perguntas e respostas, tá bom? Muito obrigado, Elaine. Muito obrigado à audiência. E até a segunda Obrigada, rodada. Bruno. Até. Obrigada. Por nada. Tchau, tchau.